dig the crowd. Same pair of threes for the whole tour. Trap phone and the iPhone 4. Still got do all my old chores. Still cop stress from the old store. Hey, summer 20. Salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje aqui galera, no Push da Batata, aqui com esse conjunto. Se liga só que top, hein? Toda a Scania G400, né? Muito qualificada. Juntamente com essa granel toda preta, né? Será que tá brilhando? Se liga. Pulei aqui todas as chapas, hein? Você tá doido. Carguinha aqui bem bruta, né? Se liga só. Carga é tão alto que nem tô pra tampar ela toda com a lona, mano. Tampou só o topo ali. E no caso essa conjunteira aqui toda, galera, tá liberada pra download, beleza? Aí pra versão 1.34 do DTS2. Pois ainda não atualizei meu mapa, né? Meu mapa não, meu jogo nem nada. Pois ainda não tem mapa pra ele. Então bora tá rodando aqui no mapa é a mesma, hein? No caso vamos tá saindo aqui desse local, né? Que fica perto de Pontal do Araguaia. E bora tá rodando aqui a 0.70 aqui, hein, galera? Até chegar em Jaciara, se liga. No total vai sendo aí um trecho de 300 km. Não é um trecho tão longo, né? Mas espero que vocês gostem da viagem. Se vocês gostarem, deixa aquele joinha, esquece de fortalecer o canal. E tamo junto, hein, galera? Vamos que vamos. Agora é 12:30 praticamente. Eu tenho que entregar essa carga lá até as 14:30, hein? Será que vai dar tempo? Vai ter que arrochar aqui de acordo, hein, na BR. Acelerado com os dois pés, amigão. Sonzeira e tudo mais. Aí é o que liga, hein? E é isso aí, galera. Chega de enrolar e vamos que vamos. Se liga só nessa paisagem aqui, que massa, mano, que ficou. Tá show demais, hein? E vamos que vamos, hein, galera. Simbora. Carguinha de horário apertada aí hoje. Mas assim que é bom, né, cara? Assim que dá uma adrenalina. Sem esquecer aí também, né? Continue deixando nos comentários o que vocês querem aí para os próximos vídeos. Deixe também nos comentários das fotos do Instagram, que ajuda pra caramba, né? Bora me seguir lá também. E o cliente aqui já tá com pressa, hein, se liga. Nem começamos a viagem, já tá chamando aqui, mano. Saídinha aqui é um pouco bruta, né? Tem que ir na pressão, senão não sai não. Simbora, hein? Vamos que vamos. 0.70 é o que liga. E a pontezinha aqui, hein? Será que tá louca? Sem proteção nenhuma. Aí aqui já era, hein? Se liga só na altura. Aí é bruta. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Bora ver se a Scania aqui tem pressão mesmo, hein? Aqui pra tomar um café, se liga. Ali é top, hein. Olha os bichinhos passando. Simbora. Curvinha um pouco fechada, mas dá nada, hein. Pegando fogo ali, bicho. Se liga. Ah, tô consertando aqui a pista. Eita, buraqueira. Vai vendo. Bora pra contramão, hein. Dá nada. O negócio aqui é não perder embalo, amigão. Bora, hein? Fazer o horário aí é o que liga.
Quero ver se o horário não rende desse jeito, hein? As finas, doido. Só arrancando tinta. Curvinha aqui fechada pra caramba. Bora na moral, hein? O horário já era, galerinha. Já são aqui 12h24, né? E vai dar horário atrasado aí no caso. Tão bem, né? Tinha que errar a marcha, você tá doido. Último quebra-mola da City.
Simbora, hein? Aí agora apenas 150 km, né? Já tá pertinho aqui, hein, galera. Mas o horário já foi, mano. Era até 2h30, né? Infelizmente o horário vai atrasar aí hoje. Buracada, hein? Será que tá tendo? Cabuloso aqui agora, hein? Pensa no trecho que tá massa, mano. E a pressão aqui continua, hein? Simbora.
Saindo aqui da 070. Bora entrar ali agora na 364, hein? Rondonópolis e Campo Grande. Bora. Agora só falta 15 km, hein? Tá pertinho. Chegando aqui no tal de Jaciara, galera. Aqui na cidade de destino, né? Tá fora ali agora na empresa e já era. O horário aqui super atrasado. Brincadeira, hein? Chegamos, chegamos, patrão. Olha aqui a doca, né? A última doca ali no caso. Simbora. O local aqui tá apertado, hein? Como que faz? Tem que dar um balão cabuloso aqui, mano. Senão não vira, não. Vai vendo. Pequena raspadinha ali, vai dar nada, hein? O conjuntinho ficou bem torto ainda, bora dar uma consertada nele aqui. Thank you.
ver se não vai agora. Aí, ó, finalmente, hein? Tudo certo. Piloto ancorado, né? Manete puxado. Agora só pega a nossa grana e já era, hein, galera? Pensa na viagem bruta que teve pressão. Mas adiantou muito não, né, cara? Chegamos atrasado ainda. Isso que aceleramos bem, hein? Você tá doido. O faturamento aí foi de 7.900 ainda. Então teve bom, né? Só confirmar aqui, descer a carga e já era, hein, galera? Esperar aqui o descarregamento logo de manhã, pelo jeito, né? E logo menos aí botar pressão novamente. Aí nesse caninho muito qualificada. E já que concluímos aqui nossa entrega, né, galera? Bora finalizar o vídeo por aqui. Eu espero aí que vocês tenham gostado aí do videozinho de hoje, né? Aqui com esse conjunto muito bacana. Lembrando aí que tá liberado pra download, beleza? É só vocês estarem baixando aí na descrição do vídeo. Não esqueça também de se inscrever no canal, galera. Se for novo aqui, ativar o sininho da notificação e tamo junto, hein? E continue também deixando nos comentários, beleza? O que vocês querem para os próximos vídeos. Tanto de caminhão quanto carreta, né? Carga também. E é isso aí, galera. Conto com o apoio de vocês e tamo junto, hein? Até o próximo vídeo aqui no canal. Falou, abraço.